Performance Santarém realizou no dia 25 de janeiro, no restaurante O Galego, na Póvoa de Santarém, o seu jantar do primeiro aniversário. Maior e mais bem-sucedida organização de referências com grupos de negócios operando em vários países por todos os continentes do globo. Este jantar, promovido por este grupo de 30 empresários da região de Santarém, que reúne todas as sextas-feiras, tem três objetivos definidos: a comemoração de um ano de existência do grupo, a comemoração de 1 milhão de euros faturados entre os membros do grupo neste ano de existência, um jantar solidário para com os bombeiros voluntários de Santarém, instituição que nos acolhe todas as semanas para as reuniões. Jantar, o restaurante El Galego é muito procurado para jantares de grupo. Aqui também se reuniu na passada sexta-feira um grupo do Hospital Distrital de Santarém para homenagear Jorge Rola, um enfermeiro da Unidade de Saúde de Santarém que se aposentou. El Galego, consigo nos melhores momentos.